mostrar para vocês o nosso quarto aqui no hotel que a gente está em Salvador. A gente já dormiu, já acordou, tomou café, mas a gente estava muito cansado e a gente está sem pique para filmar. Vou mostrar rapidinho para vocês terem ideia. Depois eu vou deixar no na descrição do vídeo e no comentário o link para pesquisar hospedagem aqui em Salvador do Booking, que a gente tem parceria no blog e no canal. E aí, se você reservar por lá, a gente ganha uma comissãozinha, tá? Se você não quiser ajudar o canal, você também pode fazer reserva pelo link do Múltiplos ou da Azul e ganhar pontos no Múltiplos ou na Azul. Aqui é o nosso quarto. A gente reservou com pontos da Azul, tá? E pagou uma diferencinha em reais aí. Esse quarto não foi o original que a gente reservou, que vocês estão vendo que ele é para quatro pessoas, né? O William tá escondido ali atrás da cortina. Mas o ar-condicionado do quarto que a gente tinha reservado não tava funcionando. Aí aqui é o banheiro. Um banheiro bem simples, mas tem secador. Eles deixaram uns amenities ali, sabonete, shampoo, condicionador. Tem um espelho grande aqui, de corpo inteiro, TV, o ar-condicionado. Aqui tem um roupeiro, né? Eu coloquei uma mala ali, o William colocou a mala na outra cama ali. E é isso. E tem uma decoração bem bonita nos quartos, assim, esses quadros. Na sala de café da manhã também tem vários quadros. Amanhã a gente mostra o café da manhã para vocês. Não tinha tapioca, mas tinha doce de tapioca, que é muito bom também. E tinha panqueca americana. Então, o café da manhã é bem variado, tem umas coisas bem gostosas. Amanhã a gente mostra pra vocês, que vai ser logo em seguida, agora que vocês vão ver, tá? Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar em curtir e compartilhar com os seus amigos. Agora nós vamos descer pelo elevador Lacerda para a Cidade Baixa. Já mostramos para vocês a parte da Cidade Alta aqui, a parte do Pelourinho. O elevador Lacerda foi construído e inaugurado em 1873. Ele possui 63 metros de altura e é o primeiro elevador urbano do mundo. O elevador Lacerda, descida bem rapidinha, um minuto. Agora a gente vai mostrar para vocês o Mercado Modelo. Aqui é a praça, a área da Praça do Comércio, e é uma das áreas mais antigas de comércio daqui de Salvador. O mercado hoje abriga alguns restaurantes bem tradicionais e a maioria das lojas é de artesanato local.
apresentar para vocês um pouco aqui do Mercado Modelo, tá? Tem bastante loja de artesanato, comida típica, produtos daqui do Nordeste e da Bahia, tá? Bastante coisa para decoração de casa. Ó. Tem a parte das esculturas. São Francisco? É São Francisco. Aí tem as esculturas aqui. E aqui toda a parte de sandálias de couro. Quem gosta. Bolsa, eles fazem bolsa também, com chapéu lá atrás. Tem mais quadro de madeira aqui em cima. Ó. E aqui a parte de comidas. Cocadas. Tem rapadura. Rapadurinha. Uma rapadurinha é irmã. No quilômetro 20. É. Olha, tem camarão seco, camarão defumado. Café, castanha. Olha, tem o biscoito. Quanto tá? Beijo 10. Beijo 10, né? De canela. Canela e só com coco, é isso. Aqui essa loja é a Galeria das Artes, ela fica no piso mezanino, no meio piso entre o primeiro andar e o segundo andar aqui do Mercado Modelo. Então, chegando até o centro do Mercado Modelo, tem essa subida pra cá e é o lugar mais barato para vocês comprarem os quadros, viu? A gente comprou lá embaixo, foi um pouco mais caro e aqui tá mais barato. E tá mais bem pintado também. Tem também esculturas, coisas de madeira. Tem quadrinhos pequenos, grandes. Olha, a gente comprou um desse por 10, aqui tá 8. E o de 10 é o maior. E tem os grandes também. Eu achei legal que tem com a cultura, né? Cultura baiana deles aqui, ó. Do Nordeste em geral também, né? A gente não é só da Bahia, né? Aqui tem mais quadrinhos pequenos. Esses aqui são pintados no piso de taco. Esses aqui já são pintados na madeira. Atelier das Artes, Galeria das Artes, tá? Aqui no mezanino. Agora a gente tá no segundo piso, tá? Tem bastante rede e manta com esse material de tecelagem aqui. Tem de todos os tamanhos, né? Solteiro, casal, king size, queen size. É. E se pagar com dinheiro, eles dão mais desconto também. Camisetas, mais castanhas, coisas de casa. Esse é o farol da Barra. O farol da Barra é o segundo farol construído em toda a América. O primeiro construído foi o de Recife. Essa não é a torre original mais. Essa foi construída em 1839. E aqui ao redor fica a Praia da Barra. Chegamos no aeroporto, vou mostrar para vocês um pouco do aeroporto aqui de Salvador. A gente veio de Uber mesmo, mas já tem metrô que chega até aqui, tá? Que é a opção mais barata e funciona super bem. A estação fica bem pertinho aqui do aeroporto e aí tem um ônibus que faz esse trechinho do aeroporto pro metrô só para isso, só para fazer essa transferência só.
Uber daqui até a Barra, onde ficava o nosso hotel, deu em torno de R$47, tá? No carro mais simples. Aqui o aeroporto fica num lugar bem bonito, ó. Tem umas falésias, não é falésias, é dunas de areia. Tem umas dunas ali atrás, o tempo abriu, começou chovendo bastante de manhã, mas agora abriu. E a gente vai viajar com a Latam, usando nossas milhas, como sempre. A gente já fez o check-in, então já tem o cartão de embarque, não precisaremos mais. Se você não tiver feito o seu check-in, você pode vir fazer o check-in aqui no Totem, ou se você tiver mala para despachar, ir até o balcão lá e terminar de fazer lá e despachar suas malas ali, tá? Não vamos despachar mala, a gente só vai com essa mala de bordo mesmo. Bom, a gente já tinha feito check-in, já tinha colocado até no wallet aqui do iPhone já os cartões de embarque, tudo. Já tava com eles no e-mail, então você só imprimia ali só pra fazer uma graça mesmo. Se você mesmo assim for despachar ou quiser pagar alguma coisa de mala, vai precisar despachar, mesmo já tendo feito check-in, você pode acrescentar ali e já pagar também. Aí aqui tem mais balcões de check-in das outras companhias aéreas, né? E aqui tem um painel com os horários dos próximos voos, né? Estamos tristes, né, amor? Acabando, bom, acabou a viagem. Tá muito bom. Acabou. Conhecer os países que a gente conheceu. Foi muito bom, apesar de voltar pra Bahia, terra boa. Voltamos diferente sempre, né? Terra boa demais. Até fechamos com chave de ouro, né? Até em relação ao Brasil, a gente voltou com, entendendo que o Brasil é uma terra muito boa. Só depende lá de Brasília, né? Um monte de coisa lá, mas que a gente está muito bom em questão do nosso povo, de nossas ruas, de nossos. É. Né? Que às vezes a gente fica, não, país de primeiro mundo, não sei o quê, às vezes os caras não estão tão primeiro mundo, não. A gente falta um passinho para a gente atingir um. Estamos chegando lá, olha, vou mostrar. Bom, né? Isso aí, bem, muito bem. Vou te cortar agora. Acabou a revolta. Vou mostrar aqui umas lojinhas de artesanato, lembrancinhas pra você que não deu tempo de comprar na cidade. O que tem aqui no aeroporto, tá? Sua última chance de levar uma lembrança aqui de Salvador pra tua casa, pra um familiar, pra quem você gosta. Tem umas lanchonetes aqui, cafeterias. Aqui tem mais umas lojas de lembrança. Eu considero que é assim, tem coisas mais bem acabadas? Tem. Mas eu acho que é igual quando você vai na 25 de março ou numa rua popular e tá tudo misturado, e quando você vai numa loja que tá tudo organizado, mais bem apresentado, mas são os mesmos produtos, então tudo é questão de apresentação, né? Tem coisas diferentes também, claro, né? Mas a maioria, assim, 90% também tem lá nos centros turísticos lá. Tem outras lojas de conveniência, farmácia, acessórios de viagem, né? Tem tabacaria, loja de roupa, loja de artesanato. Eu lembro que tem uma loja aqui que é do Projeto Tamar. Eu comprei uma caneca lá. Né? Ó, aqui é só coisa da Amazônia. Ali é a loja de roupa. Lá, Fátima Rendas, que acho que é só coisa roupa branca, com bordado, com renda. Ali tem uma loja da Copenhague. Pra cá, embarque. O aeroporto é bem servido, viu? Tem bastante opção pra você passar tanto passatempo como pra comprar o que você precisa. E alimentação também. E aqui é o outro lado, onde tem mais restaurante. A praça de alimentação tem Bob's. Sua última chance para comer uma comida típica também. É isto. A lojinha que eu falei que era do Projeto Tamara era ali onde tá aquela. Mas não tem mais, fechou. Ou mudou de lugar e não sei onde tá. Quiçá pode estar lá dentro também no embarque, né? A gente vai comer alguma coisa. Porque aqui não tem. A gente não tem acesso à sala VIP aqui e não carece, não estamos
acabados, cansados, precisando descansar. Então deixa eu comer por aqui mesmo e depois vai pra lá pra dentro pra embarcar, tá? Tem casa do pão de queijo, tem comida árabe, girafas, ó, girafas é super barato, tem comida asiática ali. É isso, gente. Aeroporto de Salvador pra vocês, tá?